começando mais um vídeo aqui no canal de tour pela região da 25 de março. E hoje eu vou mostrar pra vocês malas, mochilas, estojos, lancheiras, tudo pro Volta às Aulas. De verdade, a SIAC é o paraíso e tem pra todos os estilos e gostos. Não esquece que aqui vocês têm cupom de desconto, tá? Pra pagar preço atacado. Só apresentar o print do cupom lá no caixa e pagar em dinheiro que já tá valendo. Então deixa a sua chuva de joinhas, se inscreve aqui embaixo, compartilha esse vídeo com pelo menos uma amiga e agora chega de blá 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 e bora lá conferir? Mostrando pra vocês esse paredão gigante, olha, de mochila. Tem pra todos os estilos e gostos, eu piro, não tem como resistir. Tem essa mochila aqui da Lafadini, que é muito fofa, de flamingo. Olha esse zíper de coração com glitter, eu pirei, R$59. Ela tem o zíper menorzinho, o maior e também as laterais. Aí pra um lado já tem mochila também da LOL, que tá saindo por R$110. Moranguinho baby, quem consegue resistir a isso? Muito fofura, né? Olha só, ela é toda glitterinada, tem pompom, tem babado, lacinho, perfeita. E esse valor? R$59. Aí pro lado tem também de R$79, que ela já tem lantejola. Várias outras opções da LOL, ó. Essa tá R$59, que é de animaizinhos. Essa tá R$90. Depende real do modelinho, tá, amigas? Aí tem das princesas. Essa, por exemplo, tá R$69, ela é glitterinada. Da Bela tá saindo R$99. Tem essa que são todas as princesas juntas. E ela ainda tem glitter por R$99. De fadinhas da Tinkerbell tá saindo R$88. Essa daqui é meio 3D, gente. Como assim, cara? Peraí, eu vou puxar pra vocês verem. Ela é meio 3Dzinha, sabe? Muito fofa. É do Shopkins. Tá saindo essa mochila por R$139. Muito fofa, né? São comidinhas, assim, que elas têm vida. Muito louca. Essa é um pouco mais cara porque ela é plastificada, é durinha, tem o 3D e tudo mais. Mas tem essa opção aqui pra trás, ó, por R$55 também. Super acessível, né? Aí tem mochila da Barbie, toda glitterinada, perfeita, por R$139. Essa aqui também, ó, tá R$95. Aí tem do Paw Patrol, R$79, R$139. Ai, meu Deus, não, peraí, eu vou precisar mostrar pra vocês. Eu não vou aguentar, não. Gente, ela vem com capuz. Ai, meu Deus, aí a criança pode carregar, né? Fica nas costas aquele e esse fica aqui na cabeça. É do Paw Patrol. Ai, gente, não dá. R$139, muita fofura. Quem consegue resistir? E aí tem opção também a partir de R$65 do Paw Patrol. Da Hello Kitty, ó, tem de R$95, de R$135, tem de R$59. Como eu falei pra vocês, na SIAC tem, além de todos os estilos e gostos, tem pra todos os bolsos também. Uma mais fofinha da Minnie, ó. De R$107, que ela é um pouco menor. E aqui é um tiquinho maior, tá saindo R$119. Tem assim esse outro modelinho também com vermelho que eu achei perfeita, R$104. Do Batman, a menor tá R$85, a maior tá por R$90. Dos Avengers, R$57. Aí Homem-Aranha tá por R$118. Liga da Justiça, R$83. Gente, achei muito perfeitinha também. Olha que linda, ela é super colorida, né? Aí tem dos carros. Eu amo Toy Story! Meu Deus, e ela é toda fofinha, azul com amarela. Tem até ali os ETs, R$79. Além das mais infantis, tem outras opções que são assim, pra um pouquinho maior, né? Então, ó, da Mulher Maravilha, R$129 cada. Eu achei maravilhosa porque ela é dourada. Olha aquela de quadrinho. Tem da Barbie, cinza com cor de rosa, R$149. Ela tem glitter e pompom. De unicórnio, que vocês sabem que eu piro, por R$79, cara. R$79 essa mochila lindíssima, gigante e ainda cheia de zíperes. Aí pro lado essa outra opção também da marca For You, R$112 de unicórnio. Tem também, ó, de coruja, que tá R$88. E essa de panda córneo por R$112. Bicho preguiça também R$112. Tão muito lindinhas. E ali pra cima tem várias outras bem acessíveis. Tem de R$27 de flamingo, R$39. Meu Deus, R$39 só. E é de alpaca, lhama, algo assim. Tem aquela outra também pro lado que ela é mais sóbria, R$27. Então, vamos falar pra vocês, ó. Todo mundo real oficial. Olha essas de lantejola. E ainda lantejola reversível, ó. Que a gente pode ficar passando a mão. Tá saindo R$74 cada uma dessas. E esta daqui, ela é um pouquinho mais cara. R$99. Porque ela vem com o rabo da sereia ainda. E é bem grandona.
Achei ela chiquérrima. Aí tem assim de unicórnio, tá vendo? Que ela é toda holográfica, R$159 com esse pompom magnífico. Gente, acho que seria a minha escolhida. Ou essa lá do lado, ó. R$179 da marca Up For You, também pirei. Aí tem essa opção, que ela é toda rainbow, né? Arco-íris. R$157, candy color. Essa da Capricho também tá lindíssima. E o pompom tem formato de coração. Ela é toda cheia de zíper, de bolso, bem aquela mala, mochila, quer dizer, né? Tecnológica que eu amo. Essa tá saindo por R$239, mas de verdade, eu acho que super compensa por causa do material, da qualidade, sabe? É tudo muito reforçadinho, forrado. Aí tem duas aqui da Barbie que estão por R$99 cada. Tanto essa preta holográfica, quanto a jeans também, né? Que ela é toda destroyed. Achei tendência, achei que é, irmã. Temos lancheiras de tudo quanto é tipo, ó. Da LOL tá saindo R$69. Do Batman, que tá saindo por R$79. Lindíssima. Do Max Steel, R$55. Ai, meu Deus, olha essa da Minnie, gente. R$75. Cara, ela ainda tem, tipo, um babado ali, na, como se fosse uma sainha. Muito fofa, né? Essa da Lepadine, de unicórnio, tá tudo e mais um pouco. R$35, caramba. Que preço. Eu acho que eu escolheria essa, muito fofinha, né? Aí tem da Barbie também, que tá saindo por R$54. Do Paw Patrol. Ai, eu acho uma graça, gente, Paw Patrol. Também não resisto. Ele tá saindo por R$55. Aí, além de mochilas, temos também um paredão, ó, de malas. Isso daqui que eu tô mostrando pra vocês é só uma parcela, porque a SIAC é gigantesca. Então tem opções até o fundo da loja pra todo mundo. Essa é da Macho e Urso. Olha que lindinha. Todas agora com rodinha, tá? R$99. Só, e ela é toda glitterinada, muito fofinha. Essa da Hello Kitty também é de lantejola. Ela tá saindo por R$179. Essa das princesas também tá tudo. Ela é cheia de bolsos. Inclusive esse de dentro sai. É tipo um cheiro. Cara, é muito completinha. Ela ainda vem com estojo. R$269, mas é o kit todo, sabe? Então eu acho que compensa, né? Aí tem da LOL, R$129, tá vendo? Várias opções. Essa da Minnie tá fofíssima, R$118. E aí tem a lancheira, que ainda combina com ela, por R$55. Tem do Flash, que tá saindo por R$110. E essa lancheira, R$58. E a do lado, R$68. Olha essa linha dos incríveis. Tá saindo R$49 a lancheira. Aí tem o estojo, que tá saindo por R$22. E ele tem dois zíperes. E a mochila aqui pra trás tá saindo por R$95 ainda. Aí tem a opção dos Avengers, que tá saindo por R$99. Olha que fofinha. E essa aqui do Batman tá saindo, deixa eu ver, R$149. Lindíssima, incrível essa mochila. Eu sei que muita gente adora o Homem-Aranha, né? E eu encontrei essa, que ela é toda tecnológica. Tipo, cara, que perfeita. Esse pedaço aqui da frente a gente pode até usar como estojo, sabe? Porque é bem durinho. Aí tem os bolsos das laterais. Ela ainda tem de duas divisórias gigantescas. Tá saindo por R$199. E essa redondinha, ó, que é a lancheira, tá saindo por R$60. Aí dá pra vocês levarem, tipo, o kit completinho, tá vendo? Do Homem-Aranha. Tem essa opção também por R$140. E essa lancheira combinando por R$65. Gente, eu falei pra vocês R$199, mas não é só a mochila não, tá? E essa mochila ainda é 3D chiquérrima. É a mochila junto com a lancheira por R$199. Então olha como compensa, porque se fosse só a mala, já seria R$149. Aí a lancheira mais R$60. Então acaba compensando demais levar os dois juntos, né? Porque tem um baita de um desconto. Liga, para. Aproveita e me acompanha também no Instagram, @gabileal_blog. Eu mostro pra vocês semanalmente todas as novidades que chegam aqui na loja SIAC. Então, de verdade, compensa demais. Fora que a gente tem destaques por lá, de cupom de desconto, tanto em sites quanto lojas físicas. Corre que eu tô de olho. Tem aqui, ó, também do Toy Story por R$139. Da Turma da Mônica por R$79. Gente, não vou ficar até impossível mostrar todas pra vocês. Eu tô mostrando as minhas favoritas, né? Mas tem muita, muita mala. E aí tem alguns kits que, inclusive, que estão na promoção, olha. Que é o kit de mala, né? Que ela tem rodinha, junto com a lancheira, por R$59,97. Esse preço só que na SIAC mesmo. Então tem da Palavra Encantada, tem esse aqui, ó, também super fofinho de desenho, Viva a Vida é uma Festa, do Rio, todos pelo mesmo valor, R$59,97. E aí, ó, como eu falei pra vocês, tem várias outras opções, né? Essas já são mochilas e malas também, porque elas tanto dão pra gente colocar
colocar a alça, quanto também carregar como carrinho. Então, 229 essa opção aqui, ó, que eu achei bem bonita, vinho. Essa jeans tá saindo 319. Deixa eu até mostrar a parte da frente dela. Meu Deus, é da Rebeca Bombom. Tem um penduradinho aqui que eu pirei, ela é toda lotada de zíper. Essa é da Mulher Maravilha, tá saindo por R$249. Olha essa de bolinha, cara. E ainda, ela é meio holográfica, unicórnia. Eu amei. Olha o pomponzinho dela. Que perfeita. Eu gosto também de tom sóbrio. Tá saindo R$249 da Up For You. Aí tem essa outra opção aqui, ó, que tá saindo por R$199 da marca Santino. Também vem com penduradinho, tá vendo? Tem vários zíperes. Achei ela lindíssima. E tem outras cores. Essa ainda tá na promoção por R$119,97, tá vendo? Muito lindinha, ela é toda roxa. Tem da Capricho, que linda essa cor de rosa. Mas tem outras opções, ó. Tem azulzinha, tem preta, tá vendo? R$339 a mochila, né, com mala. R$129 a lancheira. Mas como eu expliquei pra vocês, normalmente, tipo, Capricho, essas marcas que são um pouquinho mais caras, elas também têm uma qualidade superior, tá? Então, vale aí a gente ver o que a gente pretende. Se é uma mala que vai durar a vida ou outras opções também mais acessíveis. Onde é essa de unicórnio, cara? Perfeita, R$199, muito fofinhas, né? E aí, como se não bastasse, temos o que? Estojo sem pens. Olha que lindinho. Esse é de unicórnio, tá saindo R$59,97. Tem de gatinho, R$45. Tem essa do fundo do mar, R$65. De panda córneo, R$59. R$39,97 é assim o valor mais em conta que vocês vão encontrar aqui na SIAC. E tipo, pra um estojo sem pens, isso daí tá fora de série, né? A gente sabe que em shopping normalmente, 5 vezes o valor, no mínimo. Então corre pra cá pra vocês poderem ver de pertinho todas as opções. Eu achei que tinham acabado os estojos sem pens, mas mal estavam começando, né? Tem os lisos também, olha, R$79. Eu amei de gatinho, gente. Que fofura, deixa eu ver. R$79, muito perfeitinho. Você viu o que tem aqui, ó, da Mulher Maravilha? R$39. Tem vermelho e preto também. Muito chique, né? E aí pro lado tem até do Batman por R$65. Esse de coraçãozinho também R$65. Ele é bem cheguei, né? Bem pá na tua cara. R$65, verdade, não tem como perder. Aí, além dos estojos sem pens, tem um paredão, ó, de estojo convencional, sabe? De um zíper, dois zíperes, dependendo. Da LOL, tá saindo R$19. Ele tem dois zíperes e preço, né? Aí tem do Homem de Ferro, que é um zíper só, por R$19. Tem esse todo fofinho, meia estampa étnica, dois zíperes, R$16. Tem da Mini também, muito lindinho, deixa eu ver. R$22, um estojo. Nossa, desse. Nossa, é enorme. É gigantesco, né? E eu achei ele muito fofo. Tem do Mickey também. Olha os incríveis. Olha a Hello Kitty, R$35. E o de baixo, que inclusive combina com a mochila e com a mala que eu mostrei pra vocês, R$35. Aí dá pra vocês levarem o kit completo, né? Da princesinha Sofia, não aguento. O do lado também da princesa Sofia, tá vendo? Muito lindinho. Gente, eu tô simplesmente pirando, porque os preços são muito bons. Tem de 15, de 19, tem de 20, tem de 39. Depende real do modelinho que vocês querem. Ó, até da Peppa tem, 32. Vou mostrar algumas outras opções que estão assim com preços imperdíveis na promoção mesmo. Essa, no caso, tá saindo R$39. Ela é como se fosse uma mochila meio bolsa, tanto que ela tem aquela alça que a gente carrega em cima. Essa aqui é de Joaninha, né? Ela é 3D e olha o valor. R$29,97. Meu Deus! Não é? Olha, chocante. Essa aqui é 3D de princesa, tá saindo R$67. Tem assim que ela é de uma cor só, mas muito bonito. O acabamento dela é perfeito. R$88. Cor de rosa por R$35. De quadrinhos por R$49. Gente, a SIAC é tudo e mais um pouco na vida. Como eu falei pra vocês, eu mostrei uma pequena parcela do que vocês encontram na SIAC, que tem muito mais, tá? Essa também achei muito fofa, ó, transparente, de gatinho, R$119. E essa bolsinha aqui da LOL, que eu não aguento. Tá saindo R$45, ela é meio redonda e muito, muito fofa. Ó, amigas, o foco total desse vídeo, vocês sabem que foi pra material escolar, mas como eu expliquei, a SIAC é um mundaréu, né? Inclusive, tem vários jogos de malas de viagem, tanto de bordo, média, grande, tem pra todo mundo.
mundo. Eu vou mostrar pra vocês algumas opções, tá? Começando com essa da Cruzeiro, que, gente, eu pirei porque ela é cor de rosa. R$199,97 a de bordo, R$229,97 a intermediária e R$279,97 a grandona. Todas essas que vocês estão vendo aqui pelo mesmo valor, tá? Cada uma delas, tipo, dependendo do tamanho. Então tem rosa, cinza, preta, marrom, aquela amarela diferentona e também um verde muito magnífico. Vou mostrar pra vocês também algumas opções de malas de bordo da Cruzeiro, que tem os designs muito diferenciados, né? Olha aquela azul meio metalizada, eu achei magnífica. R$199,97 cada uma delas e giram 360. Então é isso, espero demais que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tenham gostado de conferir todas essas opções que tem aqui na loja SIAC Malas. Aproveita e comenta qual foi seu item favorito. Se vocês já vieram aqui, tá, por indicação minha, eu vou amar saber. E é isso, espero no próximo. Mil beijos. Tchau!